museológico que é bastante importante em termos de, do significado que tem para a leitura histórica, para a própria cultura do município, tenham vida, que tenham serviços disponíveis para os cidadãos e depois um outro público dentro desses cidadãos, que iam ser os cidadãos intervenientes do futuro, que são as crianças que merecem, neste caso concreto, uma leitura muito específica através de um conjunto de oficinas pedagógicas, de ateliês. Por isso tentamos, com estes espaços já existentes, fazer aquilo que é fundamental e que é dar-lhe vida, dinamizá-los, pô-los à utilização dos cidadãos e da cultura efetivamente. Esta exposição vem então no enquadramento da comemoração do Centenário da República e nós decidimos fazer a exposição precisamente porque tínhamos um acervo documental muito bom no nosso arquivo municipal. Trata-se de uma exposição essencialmente documental, centrada em documentos em suporte de papel, provenientes integralmente do nosso arquivo municipal, designadamente do fundo administrador, que de resto o administrador é a figura, é o anfitrião desta casa. Agora é uma terra com raízes históricas muito profundas, onde a República teve um papel ativo. Estou absolutamente convencido que falta ainda investigar um conjunto de elementos históricos relevantes para a história da República Portuguesa. Tivemos um administrador do Conselho, no início da Primeira República, o Artur de Oliveira Santos, que ficou marcado para a história, até porque depois ocorreram as aparições em Fátima em 1917 e é um elemento histórico fundamental, mas era um homem bom, ficou conhecido pela sua bondade, pela sua solidariedade e pela sua solidariedade efetiva, que não só de palavras e de comportamentos, mas também no dia-a-dia. Na casa dele, ouvi esta história N vezes do meu avô, por exemplo. Na casa dele havia uma mesa comprida onde todas as crianças da rua almoçavam e jantavam. Por exemplo, esteve a fugir à ditadura depois da Segunda República, esteve escondido na adega do meu avô onde dormia e chorava quando via a bandeira portuguesa, porque em frente havia uma casa de cantoneiros que na altura todos os edifícios públicos hasteavam a bandeira portuguesa ao domingo. Portanto, era um homem bom que precisa de ser reabilitado na sua memória. É um elemento fundamental para Ourém e depois para todos os portugueses. O Centenário da República é uma data, uma efeméride importantíssima e precisa de ser bem comemorada, até para se constituir como veículo transmissor de valores republicanos.